Por que que eu tô dando 100% de garantia nas minhas peças jeans para revenda? O que que é isso? O que que é 100% de garantia? Vamos lá. Galera, o que que acontece? As peças aqui na loja, elas vendem bem. Não tenho muito problema em vender as peças. Pode ficar parado aí 2, 3, 4 dias, uma semana, não tem problema em estar vendendo. Sempre sai, sempre chega mercadoria nova. Porém, quem está começando o ramo, o que que acontece? A pessoa às vezes fica com mercadoria parada, e mercadoria parada é dinheiro parado que ela poderia estar girando em outra coisa. Então, o que que a gente decidiu fazer aqui agora? Vocês podem estar vendo aqui, ó. Revenda jeans, 100% de garantia ou seu dinheiro de volta. Essa garantia está funcionando como? A pessoa compra a mercadoria da loja, só vem na loja, comprou mercadoria, vamos ter que colocar aqui, ó. Vou puxar aqui. Ó, a pessoa vai lá, vai comprar a mercadoria. Beleza. Comprou a mercadoria, bonito, levou, vendeu, top. Qual que é a primeira parte boa? Você pode trocar a mercadoria. Já é uma parte legal que você pode colocar outros tamanhos, tá? Muitos lugares não colocam para você fazer trocas por outros tamanhos. Por exemplo, ah, 36 está parado. Troca por uma 46, 44, 42. Fica a critério. Segunda parte, o que é garantia de 100%? Garantia de 100% é. Por exemplo, está tendo uma festa de aniversário. Você quer levar a mercadoria lá para o pessoal ver. Porém, você não pode gastar seu dinheiro, porque segunda-feira você vai pagar a conta, terça-feira você vai fazer outra coisa. Então você vai vir na loja, vai pegar a mercadoria, vai comprar lá 10 peças por R$ 50, totalizando R$ 500. Beleza, você gastou R$ 500. O dinheiro da conta já foi embora. Só que aconteceu, você foi lá na festa e vendeu 5 peças. A 5 peças a R$ 100 cada uma. Aqui você teve um lucro de que você já fez R$ 500. Tá? Você já recuperou isso aqui e ainda teve um lucro. Pô, mas tem mais 5 peças ainda. Ficou parada. 5 peças parada. O que que você vai fazer? Você vai voltar na loja que eu te devolvo o dinheiro dessas 5 peças. Então o que aconteceu? Vou te voltar aqui 250. E você já teve também mais, vou colocar aqui mais, R$ 500 que você vendeu, que você lucrou. Aqui você teve 5, 6, 7, 750. Então você tinha R$ 500, comprou mercadoria, vendeu, lucrou 250. As que ficou parada, não vai ficar com você, você traz de volta na loja. Então você lucrou R$ 250 numa festa de aniversário e ainda não ficou com a mercadoria parada. Isso daqui é a garantia de 100%, tá? Ó, 100%. Mas por que que eu tô fazendo isso? Para ajudar o pessoal a vender mais. Não tem outra explicação, é bem simples. Eu tô ajudando as pessoas a venderem mais, a ganharem mais dinheiro com essa ideia, com essa tática, com esse jeito, com esse meio. Ah, mas eu não tenho R$ 500 para investir. A gente tem outro negócio que é o sistema de afiliado. Sistema de afiliado, a pessoa vai divulgar a loja. Quem vier por indicação dela, essa pessoa vai receber comissão. Então tem essa opção também. Mas hoje a gente está falando dessa daqui. Então assim, galera, eu fiz isso para ajudar as pessoas, porque para mim tanto faz. Se a pessoa for lá, vendeu, voltou, deu 5 peças, certo? Para mim tá ótimo. Eu compro as outras de volta, basicamente eu devolvo metade do dinheiro dela e ainda fico com o lucro da outra metade. Entendeu? Então, para mim é ótimo, óbvio, tem algumas regrinhas. A mercadoria não pode estar estragada, não pode estar com defeito, senão também vira baderna, óbvio. E tem que pagar. Eu não faço consignado, não estou fazendo consignado porque dá muito BO. A pessoa pega o dinheiro, paga a conta de água, paga a conta de luz, faz tudo, menos pagar você. Tá? Isso é uma das coisas que acontece no consignado. Então, esse daí é basicamente consignado, só que com dinheiro de garantia. Se não vender, eu devolvo o seu dinheiro. Simples assim. É basicamente o consignado. Só que você deixa seu dinheiro aqui. Você tem que tomar um cuidado com as mercadorias, porque seu dinheiro está aqui. Você entendeu? Basicamente é isso. É um vídeo bem simples que eu fiz para explicar o que que é esse sistema. É bem legal. Creio que vai dar bastante certo, porque já tem bastante gente pedindo aqui, ó. Até vou começar a responder a galera. E é isso. Quem quiser também comprar para revender, dá um toque pra gente, entre em contato com a gente pelo WhatsApp, qualquer lugar que a gente logo responde você. Fechou? Tamo junto, vamos que vamos e até a próxima!